um canal que te orienta. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Fomos Testemunhas de Jeová. Olá pessoal, tudo ok? Aqui é o Raimundo, eu estou aqui para fazer mais um vídeo. Vídeo este referente aos ensinamentos da Torre de Vigia, a Organização das Testemunhas de Jeová. E desta feita eu vou falar sobre idolatria a símbolos religiosos. O que a Torre de Vigia fala acerca dos símbolos religiosos das religiões da dita cristandade, como diz a Torre de Vigia? Teria as Testemunhas de Jeová um símbolo que representa a sua organização religiosa? Essa pergunta será respondida no decorrer do nosso vídeo. Então vamos lá para a literatura que se encontra no próprio site JW. Então eu estou aqui com a revista Despertai, a 22/5/1977, página de número 27. Veja o que diz a Torre de Vigia. Qual é o conceito da Bíblia? Tem o cristianismo um símbolo visível? Através da história humana, as religiões do mundo destacaram numerosos símbolos visíveis. Estrelas, crescentes, lunares, peixes, dragões, gárgulas. Estes e muitos outros símbolos aparecem nos escritos e na arte dos sistemas religiosos do mundo. Então aqui a Torre de Vigia está destacando o uso de símbolos religiosos pelas igrejas, né, pelas religiões da dita cristandade, ok? Então vamos avançar agora, vamos para a revista Sentinela, 1/7/2002, página 3. Veja o que diz a Torre de Vigia aqui. O uso de ícones é comum. No mundo ortodoxo, os ícones estão em toda a parte, nas igrejas. Ícones de Jesus, de Maria e de muitos santos ocupam o lugar central. Os fiéis, muitas vezes, honram esses ícones com beijos. Tão grave isso. A Torre de Vigia aqui está dizendo que nas igrejas, né, mundo afora das religiões ortodoxas, da cristandade, os fiéis honram os seus ícones, os seus símbolos religiosos, beijando-as. Vamos avançar? Vamos agora para o livro Estudo Perspicaz das Escrituras, volume 2, a página de número 364, debaixo do tópico Ídolo, Idolatria. Veja o que diz a Torre de Vigia acerca disso. Ídolo é uma imagem, uma representação de algo ou um símbolo, guarde isso, que seja objeto de devoção passional, quer material, quer imaginado. Então aqui a Torre de Vigia deixa bem claro que um ídolo é uma imagem ou um símbolo, ok? Vamos avançar, vamos ainda dando continuidade aqui no Estudo Perspicaz, né? Volume 2, página 364. Aí a Torre de Vigia fala das formas de idolatria. O que seria formas de idolatria? Aí a Torre de Vigia diz o seguinte: forma de idolatria. Os atos de idolatria mencionados na Bíblia incluem práticas revoltantes, tais como a prostituição cerimonial, sacrifício de crianças, a bebedice e a autoflagelação a ponto de sangrar. Veneravam-se os ídolos por partilhar com eles a comida e bebida em festividades ou cerimônias em sua honra, por curvar-se e oferecer sacrifício a eles por meio de cânticos e danças diante de tais, e até mesmo por beijá-los. Guarde isso. Então, uma forma de idolatria aqui inclui práticas também como beijar. Aí eles citam aqui 1 Reis, capítulo 19, verso 18, onde mostra que os cananeus beijavam a estátua de Baal. Ok? Aí vamos avançar aqui. Agora vamos para a revista Sentinela, 15/1/93, página 20. Aqui a Torre de Vigia faz uma definição do que significa idolatria. Aí tem uma pergunta:
Como se pode definir idolatria? Aí eu vou ler aqui as partes que está grifada. Em geral, a idolatria envolve uma imagem ou um símbolo, guarde isso, que é objeto de devoção ou uma organização. Então, idolatria envolve uma imagem ou um símbolo ou uma organização. Ok? É a definição de idolatria aqui da Torre de Vigia. Agora vamos para a revista Sentinela, 15/11/1960, a página de número 679. Aqui a Torre de Vigia vai mostrar a posição das testemunhas de Jeová referente à questão de símbolos religiosos, ok? Então vamos lá, diz aqui a revista. Iguais aos primeiros cristãos, as testemunhas de Jeová insistem em manter pura a sua adoração a Jeová Deus. Negam-se a usar ícones e símbolos, procissões, vestes clericais e muitas outras coisas que a cristandade religiosa adotou das religiões pagãs há muitos séculos. Então aqui na década de 60... A Torre de Vigia disse que as testemunhas de Jeová negam-se a usar símbolos religiosos, símbolos esses adotados pelas religiões da cristandade que adotaram das religiões pagãs. Mas será isso verdade? Vamos dar essa resposta nessa literatura próxima que vamos considerar aqui. Agora estamos em 2011, aqui no nosso Ministério do Reino, de 2011. É o KM, nosso Ministério do Reino, é de 10 de 2011, página 2. Veja o que diz aqui a Torre de Vigia. Um logotipo é um nome, uma marca registrada ou um símbolo, preparando para um conhecimento fácil e exato. O logotipo da Watchtower representa a Watchtower de Bíblias e Tratados da Pensilvânia nos Estados Unidos e, no caso aqui do Brasil, é a Sociedade Torre de Vigia. Opa! Então vimos aqui que a Torre de Vigia tem um símbolo que representa a organização Watchtower ou Torre de Vigia. Esse símbolo representa a organização religiosa das Testemunhas de Jeová. É o símbolo JW, que você vê na fachada de todo o Salão do Reino das Testemunhas de Jeová. Lá está um símbolo azul, né? JW.org. Todo o Salão do Reino das Testemunhas de Jeová, na fachada na frente, tem aquele símbolo estampado. E qual é o relacionamento das Testemunhas de Jeová referente a esse símbolo? As testemunhas de Jeová beijam esse símbolo a exemplo dos fiéis das religiões da dita cristandade que honram os seus símbolos religiosos beijando-as? É isso que nós vamos ver em um vídeo, em um congresso em Kiev, em 2017, o congresso com o tema Não Desista. Vamos ver a postura das testemunhas de Jeová relacionado com o símbolo que representa a sua organização, ou seja, o símbolo JW. Então vamos lá para o vídeo. Eu vou colocar o vídeo aí na tela, ok? Vou colocar o vídeo aí na tela. Aí está o vídeo, né? Congresso em Kiev 2017, o tema Não Desista. Aí está aí o congresso, né? E as testemunhas de Jeová chegando, né, ao local. Aí está aí no vídeo as testemunhas entrando, né, freneticamente para o local. E vamos ver, opa, as testemunhas de Jeová beijando o símbolo JW, que representa a sua organização religiosa. As testemunhas de Jeová no maior frisson, com o símbolo JW e beijando-as. Ué, a Torre de Vigia estava criticando
Os fiéis da igreja, das religiões da cristandade, que beijam os seus símbolos religiosos, e as testemunhas de Jeová estão beijando o símbolo religioso que representa a sua organização, ou seja, o símbolo JW. As testemunhas de Jeová estão aqui nesse congresso em êxtase, no maior frisson com esse símbolo JW. Esse é o relacionamento das testemunhas. Olha, fazendo logomarca humano com o símbolo JW. Então esse é o relacionamento das testemunhas de Jeová com o símbolo JW. Ou seja, eles beijam o símbolo JW. Testemunhas de Jeová, vocês são idólatras do símbolo religioso de vocês. O símbolo JW que representa a organização Watchtower ou Torre de Vigia. As testemunhas de Jeová beijando o símbolo JW. Isso é idolatria. A própria Torre de Vigia disse aqui na literatura que idolatria significa também, envolve a questão de símbolos religiosos. E vocês têm o símbolo de vocês, JW, e vocês beijando o símbolo da organização que representa a organização religiosa de vocês. Testemunhas de Jeová, vocês são idólatras da JW e nem se apercebe disso. A exemplo dos fiéis da cristandade, que a Torre de Vigia disse aqui na sua literatura, que beijam os seus símbolos religiosos. Vocês também beijam o seu símbolo religioso, o símbolo JW, que representa a organização religiosa de vocês. Ok? Só lembrando que toda essa literatura que eu considerei aqui, eu vou deixar na descrição do vídeo, inclusive o link com esse vídeo, né, do Congresso em Kiev 2017, o tema Não Desista. Esse vídeo está no YouTube, eu vou deixar o link do vídeo também na descrição do vídeo para você conferir de perto, ok? Um abraço a todos e até o próximo vídeo.